WhatsApp, passou pra mão, já tipo, vai ser, vai ser. Sem chamou. Sem chamou, vamos dizer, sem chamou. Agora, você quer começar? Me chamou, ele me chamou, o Pedro Cristian do Levi. Me chamou pra fazer pro Pedro Cristian do Levi. Vai ver qual? Vai saber se. Vai saber se também não. O Pedro Cristian do Levi está para aceitar. Vai lá com o papai, vai ser bem-vindo. Oh,
elle guigne la céleste. C'est pourquoi elle est aiguille. Homme. Maintenant, homme, qui est cela? Il dit ça de son investissement. Ça s'appelle moi. Homme. Ça s'appelle moi. C'est pas le chapeau. Ça va, c'est comme ça.